O cenário da festa foi um ambiente totalmente high-tech. O evento aconteceu no hangar Centro de Convenções e Feiras da Amazônia. O presidente da Associação de Usuários de Informática e Telecomunicações, Sucesso Pará, entregou ao diretor-presidente do Jornal Diário do Pará, Jader Barbalho Filho, o título de Personalidade de Informática 2010-2011, pelo trabalho à frente do Diário Online, DOL. O prêmio é símbolo de reconhecimento àqueles que investem em qualidade e tecnologia no universo da informática, como aconteceu com o DOL. O site concorreu com outros produtos da iniciativa pública e privada, mas superou todos os quesitos observados pela organização do prêmio. O DOL, a gente percebe a visão de que tecnologia agrega valor, é ferramental, né, para o quê? Para o empreendimento. Então, isso também é uma situação que a gente avaliou e é para nós da área, isso é muito importante, porque estimula outros empreendimentos em investir em tecnologia. Esse reconhecimento é fruto, obviamente, também dos nossos usuários que, num curto espaço de tempo, em poucos anos, vamos dizer assim, já estava usando com uma grande frequência e transformou, né, e fez dele o maior site da região norte do Brasil. Em setembro de 2010, surgiu o DOL, que revelou-se o melhor produto do setor, tornando-se referência na Amazônia por oferecer conteúdos de notícia, esporte, imóveis, entretenimento e interatividade. A gente fica muito feliz com isso, agradeço em nome da equipe que faz o DOL, é um trabalho que envolve muitas pessoas, é um trabalho coletivo, evidentemente que sem o trabalho de todos, sem o esforço, a dedicação de todos, nada disso seria possível. O DOL agrega tecnologia de ponta, alta disponibilidade, podendo ser acessado do mundo inteiro com inovação e muita criatividade. Recebemos com muita alegria esse prêmio, é um reconhecimento ao sucesso do Diário Online, que é a mais nova empresa do grupo, que surgiu há menos de 2 anos atrás. E já é o maior portal da região norte. Isso para nós é uma alegria enorme, é um incentivo para continuar trabalhando, continuar investindo. Os colaboradores do DOL estiveram presentes e durante a festa os trabalhos não pararam. Na ocasião, também foi lançada mais uma novidade do jornal Diário do Pará, desta vez para quem é adepto do iPad. Agora os usuários do iPad, também eles estão sendo contemplados agora e vão poder ler todos os dias o Diário do Pará com a maior comodidade possível.